10 lugares para conhecer em Santo Domingo, na República Dominicana. Comece pelo Panteão de la Patria, que tem uma série de brasões, bandeiras, memoriais e símbolos da República Dominicana. Visite a Fortaleza Ozama, que durante muitos anos foi utilizada para proteger a cidade. A Catedral de Santo Domingo foi a primeira igreja construída no continente americano e ela é linda. Do lado da catedral tem o Parque Colón, uma das praças mais movimentadas da cidade, com essa estátua em homenagem a Cristóvão Colombo bem no meio. O melhor lugar para comprar lembrancinhas de Santo Domingo é a Rua El Conde. O Museu das Casas Reais é o lugar ideal para você conhecer mais sobre a história de Santo Domingo e da República Dominicana. No Parque da Independência tem o Portão do Conde, a entrada da antiga muralha da cidade colonial. Todas essas atrações ficam na zona colonial da cidade, considerada Patrimônio Mundial da Unesco. Um passeio imperdível é conhecer o Parque Natural Los Tesouros, que tem 4 lagos subterrâneos com água muito azul. Pertinho de lá a gente encontra o Farol de Colombo, um museu em homenagem a Cristóvão Colombo com objetos de vários países. A forma mais fácil de chegar em Santo Domingo é voando com a Arajet, um voo direto que sai de Guarulhos e vai para Santo Domingo. E aí, bora conhecer uma das cidades mais antigas do Caribe?